acaba de ser lançado o programa Mais Alimentação Escolar. E sobre o assunto, eu converso agora com o secretário de Estado da Educação, Felipe Camarão. Secretário, bom dia. Bom dia, Adalberto. Bom dia. Queria começar, se você me permite, parabenizando a Difusora pelo aniversário da emissora, muito importante para o nosso Estado. Secretário, são 351 mil alunos na rede estadual. Vai realmente dar para esse programa atuar em toda a rede? Um programa muito importante, que vai beneficiar agora os outros 351 mil estudantes. Do Tesouro Estadual, nós já concedíamos um reforço na alimentação escolar das escolas em tempo integral e também para a educação indígena. E agora, com o lançamento desse programa feito ontem pelo governador Flávio Dino, nós iremos complementar a alimentação escolar das demais escolas, de todos os 217 municípios, de todos os estudantes matriculados no censo escolar. Um investimento de 8 milhões de reais, uma licitação que será centralizada, será feita aqui pela SEDUC, regionalizada, e a empresa vencedora, no ano que vem, vai ter que fazer 10 entregas durante os 10 meses letivos em todas as escolas da rede pública estadual de gêneros alimentícios como arroz, feijão, macarrão, farinha de fubá, entre outros. Diretamente na escola? Diretamente na escola, facilitando a vida do gestor e da gestora escolar. E esse gestor, essa gestora escolar, vai usar esse recurso que permanecerá recebendo para alimentação escolar como complemento, para comprar os temperos, os legumes, as proteínas. E com isso, Adalberto, a nossa intenção é que a alimentação escolar, que a merenda escolar, como é conhecida, seja diversificada, seja qualificada e seja ampliada. A gente vai melhorar a qualidade da alimentação do nosso estudante, vai aumentar essa alimentação, porque infelizmente, como comentamos ontem durante o lançamento, como bem frisou o governador Flávio Dino, no estado ainda pobre como o nosso, tem muitos estudantes que fazem a sua melhor alimentação ou em algumas ocasiões a única alimentação na escola. Agora é importante frisar a valorização também da agricultura familiar, né? Porque nós sabemos que tem muitos produtores que têm dificuldade às vezes de acessar o mercado para entregar aquela produção que é feita lá no interior, na zona rural. Mas a alimentação escolar hoje do Maranhão, ela também pensa nisso? Ou seja, há uma ação integrada para a valorização dessa área também, secretário? Esse é outro aspecto muito importante. Pela legislação, nós já somos obrigados a comprar no mínimo 30% de produtos oriundos da agricultura familiar. Mas com esse programa, nós teremos condição de comprar um percentual ainda maior, porque o recurso que vai ficar na escola servirá prioritariamente para aquisição de gêneros alimentícios da agricultura familiar. Um produto com maior qualidade, né, mais puro da terra, como a gente fala. E ao mesmo tempo fazemos então outra coisa, que é fomentar a economia local, fomentar a agricultura local, fazendo também uma medida anticíclica contra essa crise que tanto afeta o nosso país. E acabar, deixar no passado essa história de que suco com biscoito, que não tem valor nutritivo nenhum, não é, para nossas crianças. E às vezes, inclusive, a gente lembra bem, no passado recente, a falta da merenda escolar ou o desvio de verbas da merenda escolar por parte das prefeituras, né? Perfeitamente. E esse é também mais um objetivo do programa. São dois objetivos importantes. E basta a gente pensar no seguinte, estava comentando há pouco, com fome a gente não consegue fazer nada. Verdade. Tentem redigir alguma coisa, tentem estudar, escrever ou fazer qualquer coisa na vida com fome. Ninguém consegue. Jovem, agora, criança em fase de desenvolvimento, mais desenvolvimento ainda. Então isso vai aumentar certamente, e pela experiência que nós aprendemos do Ceará, vai diminuir a evasão escolar. Os estudantes ficarão mais tempo na escola conosco e também vai melhorar o rendimento escolar. Nós não temos dúvidas quanto a isso. Amanhã começa, nosso tempo já está se encerrando, mas amanhã começa a Feira do Livro, importante, maior evento literário do Maranhão, Secretaria de Educação, Governo do Estado, lá presente. Presente, co-realizando essa feira juntamente com a Prefeitura Municipal, é um fato inédito, Governo do Estado e Prefeitura realizando em conjunto essa feira, antes havia só o apoio do Governo do Estado. Destaco ainda a homenagem a Maria Firmina dos Reis, maranhense, escritora, a primeira romancista brasileira do nosso estado, mulher negra, e também o Vale Livro para os estudantes da rede pública estadual e municipal que poderão comprar seus livros com dinheiro do governo do estado. Obrigado, secretário, pela presença aqui na Difusora.